favorável à união, seis ainda esperavam sentença. Servidores que trabalham nos tribunais de todo o país têm até hoje para responder às perguntas do Censo Nacional do Poder Judiciário. Ao vivo de Brasília, a repórter Carolina Chaves tem outras informações. Oi, Carol, boa tarde. Muitos servidores já enviaram o questionário? Boa tarde, Fred. Boa tarde a todos. Sim, mais de 60% dos servidores já responderam o censo. Isso representa, Fred, 170 mil funcionários. O censo foi elaborado pelo CNJ e vai traçar um perfil do judiciário brasileiro e está previsto, né? Ele já está disponível nos 91 tribunais do país. Agora, esse questionário, Fred, ele tem 26 perguntas, entre elas o perfil econômico, o nível de escolaridade e também o grau de satisfação dos servidores. A pesquisa, ela poderá ser respondida até às 23 horas e 59 minutos de hoje. E qualquer dúvida é só acessar o site cnj.jus.br/censo. Lembrando, Fred, que essa pesquisa está voltada aos servidores do judiciário e em novembro será lançado um censo específico para os magistrados, que segundo o CNJ, 17 mil juízes poderão participar. Fred. Obrigado, Carolina, trazendo as informações ao vivo de Brasília.